Vem. Podes mais. Calma. Vai, vai. A volta é só. Vira, vira, força! Ah! Até logo! Mais palma! Vai! Foda-se, parece bom, faz grande manel! Anda, anda, anda! Sai, sai, sai! Vai! Go! Vai, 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 vai! Headshot! Vai, calma! Faz tu! Ei, caralho. Volta, amigas, volta, acordeão, para esse lado, vamos. Vai, vai, encosto. Vem jogar, vem jogar. Porra! Vem, caralho. Caralho. Sim, meu.